Vamos para a atividade dessa semana? A atividade dessa semana chama Descobrindo os Sons dos Instrumentos. Você, juntamente comigo, nós vamos ouvir o som e ver de qual instrumento que vem esse som. Bora lá então? Descobrindo os sons dos instrumentos. Que instrumento que é esse? Violino. Violino. Ouve o som do violino. Próximo instrumento. Esse é o som do Piano. Ouve o som do piano. Próximo instrumento. Esse é o som da Corneta. Próximo instrumento. Esse é o som da Guitarra. guitarra. Ouve o som da guitarra. Próximo instrumento. Esse é o som da Flauta. flauta. Ouve o som da flauta. Próximo instrumento. Olha que som bonito. Esse é o som da Harpa. harpa. Ouve a harpa. Próximo instrumento. Esse é o som da Tuba. ouve a tuba. Próximo instrumento. Esse é o som do Xilofone. ouve o xilofone. Próximo instrumento. Esse é o som da Bateria. bem, olha. Próximo instrumento. Esse é o som do Saxofone. Vamos ouvir o saxofone. Muito bem. Esse foi a atividade Descobrindo os Sons dos Instrumentos.